Vamos agora falar com a Yala Sena, direto do CidadeVerde.com. A Yala confirmou agora pela manhã a informação de que a polícia abriu formalmente um procedimento para investigar o envenenamento de gatos felinos, animais ali na região do centro administrativo aqui na Zona Sul de Teresina. Yala Sena, boa tarde. Boa tarde, Tiago, Elivaldo, boa tarde a todos. Tiago, é o centro administrativo aí, que é o coração do governo, aí dando um mau exemplo. A Delegacia de Proteção ao Meio Ambiente abriu um inquérito aí para investigar a morte de, pelo menos, por envenenamento de 20 gatos lá no centro administrativo, que fica ali na Avenida Maranhão, um local bastante frequentado, viu, Tiago? E o delegado já esteve lá no centro administrativo, já constatou que o local virou, olha só, abandono de animais, principalmente à noite. As pessoas vão lá à noite, aproveitam que está com pouca movimentação, está fechado, e aí colocam, abandonam aí, descartam animais, principalmente os gatos. O que o delegado Emi Maia, né, que preside o inquérito, nos informou é que ele já há uma comprovação de pelo menos 10 gatos já foram envenenados ali lá no centro administrativo. Que justamente quais são os setores que mais frequentam? É a Secretaria Estadual de Administração, a SEAD, e a Secretaria de Educação, onde circulam mais ali, ficam mais animais aí que precisam. Inclusive tem duas servidoras naquela região que ficam dando alimentação, alimentam eles, dão água, e ela comprovou, elas duas que fizeram essa denúncia aí para a polícia e está investigando. Vamos ouvir aí o que o delegado Emi Maia falou. Nós instauramos um procedimento para apurar quem está envenenando esses gatos. Nós sabemos que já mataram cerca de 10 gatos nas últimas semanas, né? A concentração de gatos é grande. E isso talvez esteja gerando revolta de alguém que por lá trabalhe, né? Seja agente público ou não, né? Mas nós estamos ouvindo testemunhas, nós estamos requisitando as imagens de câmeras do local e estamos fazendo um trabalho de campana noturno para prender esses autores em flagrante delito. Tiago, abandonar e maltratar animais aí é crime, né? Existe aí a lei sanção que foi sancionada o ano passado, né? E aí a gente se depara, além do animal estar abandonado aí, você se depara com esse gatocídio, né? Mais de 20 gatos aí envenenados. É uma situação realmente revoltante. Há várias pessoas revoltadas aí com essa situação lá no centro administrativo. O delegado já pediu, inclusive, imagens lá do circuito interno do centro administrativo para tentar identificar o autor ou autores desse crime. Mais informação aqui no portal Cidade Verde. Tiago. Tá certo. O Yala, precisa ser apurado, não só se estão envenenando realmente os gatos, estão morrendo por isso, mas também a situação do abandono de animais lá. Ali não é local, né, para se deixar animais ali de qualquer ordem, de qualquer espécie. Lá tem muitos cães e realmente muitos gatos, então são aspectos que precisam ser realmente investigados pela polícia.